Olá, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês a minha caixa da Avon. No título do vídeo vai estar comprinhas, mas é caixa da Avon porque isso daqui é as coisinhas que chegam, que minhas clientes compram comigo e que eu vou mostrar para vocês toda vez que chega, né? Como vocês já têm visto aí em alguns vídeos já, devo ter postado acho que uns 3, uns 4, não sei, não lembro, de vídeos de caixa de Avon. Então vamos lá, gente. Teve uma pessoa que comprou esse kit aqui, ó, de nutrição, né? De reconstrução. Ui, quase caiu. De reconstrução para os cabelos. Esse aqui, ó, é a máscara de tratamento. Tá vendo? Ele vem 200 gramas. Esse aqui é o condicionador e esse aqui é o shampoo, ó. De 400 ml também, vem quantidade boa, né, gente? Encomendaram também comigo dois desodorantes aerosol, né? Que é esse aqui, ó. Eles são muito baratinhos, muito bons também. Veio também, gente, esses dois aqui, ó, que eu achei muito interessante. Eu tô pensando em comprar pra mim, pra poder mostrar, pra poder experimentar e mostrar pra vocês. Esse daqui, gente, é um creme depilatório para o corpo. Parece o nome. É um creme depilatório para o corpo. Ele vem grandinho. Ele tá que ele é grandinho, ele é 125 gramas, ó. E veio também, que a pessoa encomendou, uma das minhas clientes, esse creme depilatório aqui. Para o rosto. Acho que é o mesmo sistema desse aqui, né? Porque a marca é o mesmo, só que ele é menorzinho. Então eu achei muito interessante, deve ser muito legal, né? Principalmente para poder tirar o bolso, essas coisas assim, né? Esses dois shampoo, um shampoo, né? E um creme de pentear de cabelo para criança, olha só que gracinha. Esse aqui é 250 ml. Muito cheirosinho, gente, por sinal. Adorei. E esse aqui é o cremezinho pentear. São tudo da Bark. Veio também, gente, um delineador. Esse aqui, menorzinho. Veio também, gente, dois batons. Esse aqui é jabuticaba. Vocês verem. Não dá, não. Mas aqui no meio vocês conseguem ver mais ou menos a cor do batom. Tá vendo? Ele é escuro. E esse aqui é um batom. Esse aqui é carmim. A cor dele aqui, ó. Meio vermelhinho, né? Veio também duas máscaras de cílio. Uma é preta. Aqui, ó. E outra é turquesa alegre. Isso aqui é máscara de cílio mesmo, gente. Deixa eu ver isso aqui. Isso é a máscara de cílios coloridas, né? Só que isso daqui não dá pra poder tirar, pra poder mostrar a cor pra vocês. Veio também, gente, esse lápis preto de olho, né? Da Avon. E veio esse livro aqui de segredos da maquiagem. Ensina muita coisa, né? Fim das olheiras, boca sedutora, olhos esfumados. Todo mundo fica aí super lindo, né? E a nova revista da Avon é essa daqui. Essa daqui é da nova campanha. Foi das coisinhas que chegaram. E é isso, gente. Se você gostou do vídeo, não deixe de clicar em gostei, se inscrever aqui no meu canal, compartilhar o vídeo aí para todo mundo que você conhece, indicar o meu canal, que o meu canal tem de tudo, tem receita caseira, tem faxina, tem receita de doce, tem receita de tudo que vocês pensarem. E se você quiser alguma receita, algum vídeo diferente, por favor, deixe aqui embaixo nos comentários. E não deixe do Não esqueça do meu like aí, indique meu canal. Super beijo, obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. Tchau!